Todo o jogo está brutal. Oh, meu Deus. Mais rápido isto. Ver como é que estão as construções agora, pessoal. Terminando um bocado congeladas, mas vou tentar jogar o melhor que consiga. Tínhamos hipótese. Vou reter a ver se ganhamos. Agora tão nítido. Agora temos ali novos menus no, nas definições. Nossa amiga Pump, já não é a mesma coisa, mas vamos tentar.
What the fuck was that? Quanta vida ficou este spawn? 25 de vida, man. Jogou bem. Tinha SMG. Só tínhamos 100 de vida, ele tinha 150. Tinha 200. Que agora nós conseguimos ganhar as estrelas para o Battle Pass mais rápido. Isso que a gente quer. Passar o mais rápido possível o Battle Pass. Não vejo este caso. Olha uns shieldzinhos. Não é um avatar tão fixe. O que é que são as novas cenas? Ability. Oh. As pessoas não conseguem distinguir as cores. Mano, que estupidez, pá. Quanta vida ficou este gajo? 59, como? Oh my god.
Follow the treasure map from afinal não podemos é ter logo as cenas da primeira semana. FPS on, didn't so. Não, não vamos a retail agora. Vamos tilted. E é o pessoal que me está a ver. Podemos fazer double pump, simplesmente não podemos é trocar de volta para a mesma. Ou seja, se falharmos os dois. A nova pistola.
Está ali em cima a matar todos, mano. Olha, estão acampados, meu Deus. Que o gajo, mano. Agora mudou ali ao nosso prédio. Bem. Usar daqui só. Ok, não é nada como eu estava à espera.
E aqui uma sniper em baixo. Já se vê. Aí, bacana.
Boas ao pessoal que acabou de entrar. Construções. É um bocado mau. Dormir. Devia ter apostado a minha frente. Isto apostar a minha frente, estava mesmo com altura aqui a disparar.
muito. Skill. Vamos ver. Eu sei. Mais uma win hoje, pessoal. Falamos retail. Temos mão e nós. Um jogo. Nada mal. Temos um novo chapéu. Olha, vamos ver assim. Vamos ver no que é que isto dá.
Please abolish sniper, Jesus. Usa mais. Alguns materiais é que what the f... Não, man, não me façam isto. Sério. Não me façam isto outra vez, man. Epa. Espero bem que isto desse, isto me dera logo a Tokyo, vamos passar, mano. Espero bem que não dê logo in failed. Acho que vai dar. Não, and oh my god. Que é isto, mano? Estava a dar tão bem. Estamos todos a ser quicados.
Bem, pessoal, vou acabar aqui o stream. Quando tiver outra vez os servers de volta, eu começo outra vez o stream. Fiquem bem, pessoal. E até já.